Ela era magra, de média estatura, cabelos pretos, pele branquinha e coxas grossas. Veio morar na minha rua ainda criança de colo, sua casa, por sinal, em frente à minha, o que me permitiu acompanhar todo o seu crescimento e desenvolvimento físico. Ela era de uma família tradicional e com bom poder aquisitivo, e eu, filho de um vendedor de pipocas. Desta forma, existia mais que uma rua para nos distanciar. A garota que há pouco tempo brincava de boneca, agora era uma jovem sensual, que andava com roupas que chamavam a atenção para a sua bela forma física. Logo, os rapazes começaram a se aproximar e ela então começou a namorar. Enquanto isso, eu, do outro lado da rua, ficava a observar. Nessa época, o meu divertimento era jogar videogame, ler livros de biografia de personalidades da história e jogar futebol no meio da rua. E bendito seja o futebol dos tempos de moleque, pois foi assim, através de uma bola despretensiosas, que eu, ou melhor, que a vizinha da casa da frente, falou comigo. Eu e meus amigos costumávamos jogar bola todas as noites no meio da rua. E, em uma noite em que a lua estava encantadoramente linda, a vizinha resolveu com suas amigas acompanhar o nosso jogo. Nessa noite, todos os moleques jogaram como se fosse uma final de campeonato. Todos queriam impressionar as belas torcedoras. Durante boa parte da minha adolescência, a timidez e a insegurança me dominavam. Mas naquela noite, uma força totalmente alheia à personalidade me possuiu e eu acabei jogando como se de fato fosse um profissional. Em meio a dribles, gols e gritos do pequeno, mas animado grupo de torcedoras, a bola sorrateiramente caiu na calçada da minha vizinha. Coube a mim a missão de pegá-la. Silenciosamente, eu me agachei e a peguei. Feito isso, uma voz suave me fez um pedido. Ei, faz um gol pra mim? Não tive coragem de olhar para trás. Contudo, não tive dúvidas de que aquela voz era a da minha vizinha. E por essa razão não poderia deixar de tentar atender um pedido tão especial. Logo na primeira bola que recebi, parti em direção ao gol. Driblei dois adversários, o goleiro e fiz um golaço. Quando olhei para a calçada, a garota que eu vi crescer estava vibrando com a minha grande jogada. Um gol que foi feito especialmente para ela. Nas noites que se seguiram, não teve plateia e os jogos foram sem graça. Mas na semana seguinte, as meninas resolveram nos surpreender. Elas decidiram jogar com a gente, sendo duas para cada equipe. A minha vizinha escolheu o meu time. Ganhamos de 6-1 e eu fiz 4 gols. E a cada gol, recebi um abraço caloroso da garota da casa da frente. De alguma forma, o futebol encurtou a distância entre a casa dela e a minha, o que acabou me deixando mais seguro. Em uma noite de Natal, ela chegou mais cedo em casa. Parecia irritada com o namorado, já que o mesmo nem desceu do seu carro. Seus pais estavam na casa de uns parentes, restando a ela a solidão de seu lar. E eu já me preparava para entrar quando percebi que ela estava abrindo a porta de sua casa e colocando uma cadeira na calçada. Ao ver a cena, decidi não mais entrar. Atravessei a rua e fui ao encontro da garota da casa da frente. Sentei-me próximo a ela, sem saber bem o que dizer. As únicas palavras possíveis de serem pronunciadas foram: "Feliz Natal!" Ela respondeu: "Bem que poderia ser feliz." Perguntei-lhe então o porquê de tanta tristeza. Foi quando, de forma direta, ela respondeu que tudo estava errado em sua vida. O nosso diálogo começou a ganhar mais intensidade e ela começou a se sentir à vontade. Naturalmente, ela foi falando sobre os casos públicos de infidelidade do seu namorado, as cobranças excessivas dos pais e os traumas deixados com a morte trágica do seu tio. Fiquei impressionado com tantos assuntos que perturbavam a sua mente e o seu coração, e como ela era uma pessoa sensível. Uma menina com corpo e alma de mulher, mas com sentimentos e desejos singelos e puros. Os galos já começavam a cantar quando ela resolveu entrar, sem que antes me abraçasse de forma carinhosa e intensa. Desse dia em diante, começamos a conversar sempre que o seu namorado não ia visitá-la.
criando uma espécie de ritual de aproximação e conquista. Na noite do Réveillon, eu a presenteei com o livro O Pequeno Príncipe e pedi que durante alguns momentos da viagem de férias, uma tradição que a família dela sempre fazia nas primeiras semanas do ano, que ela procurasse dar atenção à leitura do diálogo do príncipe com a raposa. A viagem aparentemente nos afastou por alguns vários dias. Entretanto, logo que ela retornou da viagem, procurei ficar na rua até mais tarde, esperando que o namorado dela fosse embora. Depois que ele saiu, a gente foi conversar na calçada. Suas primeiras palavras foram: "O essencial é invisível aos olhos, só se vê bem com o coração." Ao ouvir as frases do livro que eu havia dado a ela, tive a certeza de que estava diante de uma pessoa que era muito maior do que as outras viam. Suas virtudes estavam além do que as pessoas ao seu redor diziam sobre ela. Ela me agradeceu por ter dedicado um tempo da minha vida para ouvi-la e completou dizendo que de alguma forma aquele livro iria mudar a vida dela para sempre. Ao encerrarmos a conversa, ela me ofereceu água e eu aceitei. Enfim, depois de ter passado vários anos sonhando com aquele momento, pus os pés na casa da garota da frente. Porém, as novidades não pararam por aí. Depois que bebi água e já me preparava para ir embora, ela então me abraçou de uma forma diferente e em seguida me deu um beijo. Aquele foi o beijo, pois era o primeiro beijo da minha vida. Se o livro prometesse um ciclo de mudança na vida dela, aquele beijo mudou minha vida para sempre. Após viver aquele momento intenso, cheguei a pensar que algo mais forte poderia surgir entre nós. Porém, o destino dessa vez não foi muito bom comigo, já que o pai dela acabou sendo transferido para trabalhar em outra cidade. Dias antes da partida, nos encontramos na calçada para realizar a nossa despedida. O clima inicial não era de tristeza. Os assuntos engraçados e piadas rolaram à vontade. Eis que a melancolia e a nostalgia dominaram os nossos corações. Já consciente de que em breve não mais haveria, decidi confessar o meu amor por ela. Resumi tudo em poucas palavras e com um sorriso generoso na face, ela então me respondeu: "Você me deu coisas muito importantes, como carinho e atenção. Sentimentos e valores que as pessoas não querem dar, apenas receber. E por isso eu sou eternamente grata a ti. Eu te levarei para sempre em minha mente e no meu coração. Guardarei em minha mente as imagens do teu jeito de menino e do teu olhar de gente grande. E como bem disse a raposa ao príncipe, tu me cativasses, e por isso serás para mim único no mundo, e eu serei para ti a única no mundo." No dia em que ela foi embora, eu saí cedo de casa. Não queria guardar na memória as imagens dela partindo, mas as dela sorrindo ao jogar bola ou da serenidade com a qual fez confissões e desabafou sobre os seus problemas. A garota da casa da frente me transformou. Depois dela, eu nunca mais fui a mesma pessoa. A menina que muito cedo virou mulher transformou o menino em homem.